Bom dia, lo sai, avevo uno show di Mainta, uno show di notizia, arriva a Facebook, uno streaming, anche per Wagnos ave Mainta. Già ave, già viernes, ave, già acaba dia 5 di giugno. Non sta avanzando, arrivando, già acaba proprio lì, a fine settimana. Era uma topa diferente ainda, com a visão que já mais livre, a bruxa na interna, schedule. Eu também era bom, se eu penso, bom, eu devia ser verdade. E dia meio, a única opinião ainda, pera, no chão de, basicamente, que dia tá. Danke para o Wagner Streaming, um dia mais. E se tem a legita original for de Santa Catarina, na Cochão. Danke para o teu comentário, não, aí não sai, eu trouxe uma grande quantidade de comentário. A maioria de Nambon, alguns não crítico, por isso é importante gostar com nossa impulsa. Bom, a Siriba e Javier aqui, de internet também cooperar conosco, quando o sinal chegava o mais limpo possível. Isso é necessariamente nossa onda, meu água seguro. Tem farinha da acaba com a subir. Nós tem mas já coisa comentava ainda. Um par de desarrollo de deporte também, mas é importante, vou tomar nota de não. Tem que ir pendente, não sei se vai ver outra coisa de notícia, mas quer mencionar, não toque, coisa de deporte, a vai ter por mim. Parte di classificazione per il seguente vuoto del campionato europeo di football. Aveva due partite realmente interessanti. Aveva l'equipo di Portugal e Tamitahonga, come dire che colonia di Portugal, all'unica se vuoi dire non si è solo andata alcanzabile. No, ma con Aveva, non te Aveva. E in gara si sa se Almerina tu ma libera, fa il dia di Aveva. E se tu parti di Ewega, non con te Paiting Aveva. Um vega de sor, um vega 3 horas de tarde. Outra parte, pois, de campeonato europeu de futebol, um dia mais. Na minha vacunada, está quente, vai rungar a ave. Se não sabe, tinha encontro de ave. Para o Wax, sempre riba, se você sabe, outro dia. Wacribagol.com, se você é amante de futebol. Gol.com está onde é o website da Master especializar riba terreno de futebol. Dias ou Espanha contra a Alemanha e 3 horas Portugal contra a França. Esse é o ganhando de Aue. Tem desarrollo está tomando lugar ao seguro interessante. O mestre na altura de G. Abbiamo conosciuto Jude Bellingham ha un castigo di 1 mese di sospensione per il gesto obsceno, ambas scop classi, di questo mese recién. Però il costo da prete, rimarcabile, da cui Bellingham por usa questa sospensione, e quale sospensione durante 1 anno, basta un mese di selezione di suo paese. Durante 1 ano. Isso significa que está disponível para jogar contra o Vega de Suíça, contra de Suíça amanhã. Um pouco me impressionava, mas eu me mostrava a desproporcionalidade que tem de costa aqui no BBA. Ele é um gesto obsceno, que eu estou conseguindo, vai contra de regra não de deporte. Deporte está por de fairness. Ele é um Vega de suspensão, 30 mil, um bote de 30 mil Pound Sterling, esse é Jude Bellingham, a gente põe normalmente, é um jogador de Turquia, de Mirel, que se é sinal, como avisava, ultranacionalista turco, há uma suspensão de 2 meses, então a suspensão está começando a mesma hora amanhã, que vai jogar contra a Holanda. Agora, qua. É um gesto político, é um gesto homoscópico.
Primeiro que eu ia fazer médico 2 meses, porque Inglaterra está tomando uma medida mais suave, como o Turco não está tomando uma medida mais forte, mas aqui também passa aqui. Pode ver uma situação mais volátil, volátil nesse sentido aqui. Bom, em vez de estar, a Federação de Futebol da Turquia apela a decisão, não abai a Federação Internacional de Deporte, CAS se chama, e Tribunal de Deporte, CAS. É uma comissão de arbitragem, para tomar decisão sobre deporte. Não vai, pois, a CAS, como se toma decisão sobre o problema, amanhã, se a apelação está na vigência, sim ou não. Primeiro, claramente, é medimento com 2 mil. Aqui está passa. Agora, Turquia abre para trás de Demirel. O que vai ter que passar? Haia, milhões de gente na Alemanha que está pró-Turquia. Vou ensinar aqui. Ultranacionalista. Pero nem estadion, haia, ture fanático, não é que mesmo sinal. Como também atender com 40 mil fanáticos de Turquia. O Turti não deve ser aqui. Sinal ultranacionalista de grupo Kreisel Wolven de Turquia. Isso mais. Na Holanda, botar bem assim, essa celebração com tudo, com tudo coni, tudo ainda bem queda, porque me botar logrando contrário, botar se duas injustiças, ou botar se uma injustiça, então botar logra o que não quer logra, tapa e coisa não propagar, tudo ainda bem assim, então botar bem aí a cu, ele me disse, botar mira Turquia, sim, um pouco controversial, um presidente, até agora botar bem aí a cu, não também digo 2 mil. E não sabe a mente que eu tenho um problema grande mesmo. Um problema grande. E resumo que vem na Bellingham com um vega de suspensão durante um ano e pode decidir a Federação pode decidir qual vega e nota runga. Tanto que ele simplesmente sem seleção ele, afinal da seleção ele, aquele vai banco, que cumpre com o castigo. Mas aí a banda de runga do turco se lo perde 2 vega. E vem, lá na Suíça, se manhã e não runga. Turquia gana, e próximo semifinal tampouco não pode jogar. Então, para mim também é desproporcional. Mas agora você pensa, já, médico 2 me disse, gente pensa que quizás você está mais pisado contra a Turquia, só para defender seu mesmo bom, e tem sua controvérsia, não? Contra um impotente maneira Inglaterra, que tem mais peso do UEFA. E ora sessão di futebol europeo, tenga uno. E questo è quello che ti parli di deporte. Però poi come ti esplicavo. E otto costa il campionato Copa America, ieri un buon vega io, Ecuador contro di Argentina, wow! Fatture critica che ti arriva a reagire, fatture cosa capace di vega. E vega ti batta realmente un thriller. Entre 2 países. La que parte sucia, fogo, não é uma coisa, sul-americano, não, latino, não é uma coisa. Homem para homem, mas não é uma coisa, homem. E tem um quadro aqui, está remarcável, com esse Vega, Equador, a Inca, um gol no último minuto de Vega, último 2 minutos de Vega, depois de já acabar o tempo regulamentar, passa a refletir um tempo extra, a Inca, gol de empate, e tem. A Argentina está batendo o que Hopi espera, Messi está batendo invisível, Longo rola sì, después. Però lo che mi sta a mangiare prete, mi scuoto rende a vista sì, Argentina mi sta gana, per sopra te, e sei come vuole che l'Argentina sia il campione. No, c'è una guacca Vega. Vega, voi vi sopportate la rifiuta parziale. Però, var a guacca gol di Ecuador, l'ultimo minuto. Anto, ama pensa, ah, se io la far, non disqualificare il gol, se l'Argentina la gana automaticamente, se non ti prolungazione, La final de la mentira, me dice usted, aquí no se va a un problema grande, pero VAR a contra gol como legal y por lo tanto, pues, den el cuadro aquí, y voy a acabar 1-1, den el campeonato de Copa América, den Copa América, no de prolongación, la mentira final de mes hora. Eso es un trato contento ahora con Lionel Messi a darle palo contra, a darle palo contra el palo y gol. Ela falla su penalti. Ma no, non ho visto troppo da Argentina e sono come se vegana. Ma non era una visa di
de campeonato mundial de futebol, a Argentina vai ser gana. Você vai gana. A Argentina perde por Noruega de campeonato, campeonato mundial de futebol, que tem lugar na Qatar. A gente que dá zor, e mesmo gosto. Você amante de futebol, mas honesto, sim. Ou é deportivo? Eu tenho um motivo que a Mira com a privilegiar a Argentina. Mas eu tenho problema final de fogo. Já a equipe de Argentina, tipo, a que é dois. Já, esse KPC é a minha equipe no mundo aqui. Estou sobrando o Campeonato Mundial de Futebol também. Ela que é final. Ao final, mostra que eu sou um especialista nesse aí. Ela que é não um, mas dois finais de equipe de Equador. Equador é uma boa batalha. Um pouco físico, sim. De tudo maneira, a Argentina também tem um físico aí, mas não pode vai cascar na área. E se tem botar na final, não tem hora, se tem hoje, não precisa já. Mucha não está. Hoje, não se tem comenta com o vídeo que dona em que está mucha, não pode você não ir, mucha. E se tem parte como que era, com depois de para o que está, que se eu manda, aí era um bom dia para Gerson Profar, não di fireworks de 4 de julho, está para Gerson Profar. Ayer tuve un excelente día. Más o menos, me comenté que ayer tarde estaba haciendo estrago en la merca con su smile, puro soleño, con tintura de captivar. En la merca ayer tuve una mirada de auditura y comentario. ¿No? What a nice a smile. Espero que también mantenga su postura para estar en buena condición. Passando aqui é vai o Wega na indústria, mas eu me avisava que está em line-up da comissão e Wega. Vamos para a informação lá de AWE. Passamos também a última informação com o Corante Aston Wega AWE, que vai entregar queijo com o ministro na Lancer Session para maltrato. Essa é grande esse número. Nós temos. Acho que vi algum curso, Pablo. Me queixo de um blackout aí na noite de semana, mas na ponta não, sou meio ministro de vice-primeiro-ministro. Visto que eu tenho um blackout, pelo menos a minha fecha, exatamente. 4 de julho, pelo menos esta era a noite que eu tenho, mas na ponta para a gente de semana, se tem blackout aí. Porque ainda não acontece, não. Porque eu não dormi ainda, por ainda bem mais lado. Pero é problema não de San Martín e Corrientes está manifestando realmente o pijo sério. Me também passa de algum dia que costam está jogando de ordem que ainda lhe é. Não de ordem de importância, pero sim de ordem de informação como me está na altura de não. Um costo um pouco preto. Está hecho que se mague. Banco Central de Cochão e Sr. Martin sacou moneda de 5 florim para chamar a Yo na florim antiano. Royal Dutch Mint a imprimir 5 florim, não são 5 florim de papel, uma moneda está. E agora está papel de budget de Farwell NAF. Farwell NAF, o Banco Central da Comparti, holandês. Pessoal, inglês na Iseriva, Ayo, Florin Antillano, NAF. Esse aqui é a última moneda que eu imprimi com o esteio de Florin Antillano, para o país de Corchão e St. Martin. Agora, o que está preto é a casa que está. O não indica a mesura, o de último Florin Antillano, que eu imprimi com o Timpara de Bagé. E se eu ponho a gente, as que remarque mais diferente, chamada e época, eu disse, ah, já, é Florina Nova, então que eu sou, mas tem para, mas que não. Aí chama a Ione Florin, plus também chama a Ione Para. Não sou aqui que eu também digo, é Florin, caribense Nova ainda, na conjunção campanha, não sou muito, agora se comitê na oferta, só agora, não está revelar aqui que eu tenho, riba, é papel na Novo, riba, é moneda na Novo, bomba bossaco também um papel de 20 florim que está novo, mas tudo sim vai com câmbio também tem moneda na precoz, mas fundamental se comitar com papel de 25 florim não vai vir, mas esse sistema novo se gume, não vai vir com papel de 20 florim.
Obvio, interessante. Seguir na altura de desenvolver, não tenho uma paia ampla tomando lugar, pouco a pouco, não vai revelar que tem livre moneda, não. E, mientras tanto, nós estamos em Taco e Schengen. E também, se conhece. Só pensa que vou de circulação, maioria lugar a começar já acaba na Tatuma e Schengen, por motivo de ética que está facilitando, ou na companhia, não de copiar, mas nem vai informar ela. Não está Tatuma e Schengen, mas, por exemplo, Curoil. Não sabe, ela está permitindo, você está aqui. Na ATM, o que é do natural? Tá cheio de lorim, Fernanda, toma e cheio de lorim, para você comprar seu lingone. Você conta totalmente contraditório. Mas fica não sei, era quando não tinha maneira para distinguir o papel não está falso, não, como uma ciência, agora aqui, para não pôr na ponto de venda, a tua doce, mas a ciência chega, e florim caribense novo está dentro da vigor, tem na marca, outro aia. Tanto botar sem dar que tinha um florinho não está seguindo e produzir tinha um florinho que está falso. A tua me pergunta está no Banco Central de Cochabamba, está que tinha um florinho de circulação não? Dizem da tua me mas oficialmente já um conta acabar. Banco está saque vou de sua machine. Não sei, papel é 50 com 25 só. Dizem que começar a falsificar também 50 e 25 dias. Então agora não saque da clá. Hoje em dia parece mais fácil. Não está a caminhar com nada lá B. E moneta e placa di papel nella B, sofisticato, e poi imprimi e scenflorin, e placci di scenflorin di magia, che passi come se fosse la placa di verdad. Che passa, placa di papel in maniera un sonido speciale. Então, papel a vira, e in maniera un coso. Questa è la B, che è stato coso di ribagé, ingegnosamente, andata a imprimi e placci di scenflorin di magia. Com um vista de like, como da mira é diferente. E aparentemente é um panhandling, se tem algo da metade, placa falso visível, por isso pouco não te ajuda mais, segundo a Pirola explicar a maneira. Então, se está, pois, com o consumidor, na mesa internamente, não é acaba diferente papel de enchimento falso, e não tem responsabilidade no negócio também. Mas que não do companhia de governo. Não sei se dá o assunto de Chevrolet, uma mira com uma diferente. A minha mãe não estava zoando, eu disse assim, por você está aqui de Chevrolet, para dar uma noce, por de máquina de placa. O da Ritur, também nota de um banco, específico de Ritur Banco. Não se sinta ainda a reclamar. A mim está tendo discussão com o Curoal, mas não pode nem a um verbo betal medal. Agora uma vez, find out, se você não tem a um verbo betal medal, segundo me botar viola a lei. Então, está tendo bastante coisa com uma investigação de onde vanga toma lugar tocando de placa loss. Para ler o assinante da investigação como lugar a determinar-se como que o Anvang tampouco não porque dá sintoma e placa lossa. Se ele me paga seu papel de balastro por 5 mil florins na moneda ou 5 mil florins na 10 placa, 1 cem na 10 placa e não por nenga. Vou explicar-me que aparentemente na conferência de imprensa do Banco Central um experto disse não e você nunca estabelecer tem lei o é um verbo total medo como mister to me. Se eu ainda está, se eu ainda escuto, eu tenho que ver se você está escutando. Não vou ver se não sei que eu leio, está de parte de um. Ainda como está um papel. Se a minha nova chama Florim, vou ver se a minha nova chama Florim, porque a minha nova chama Cubo. Mas uma empresa também pode engabar um cantor que um pesqueiro Alves. Pero companhia de governo, quando engaba e coisa, vai belasting a uma ainda, vai pagar 5 mil florins com turno, vai lixer, então também sabe, me dá também. Então, como é que me vem? Se me tem 1.000 florins, me chega com 10 papel de lixer, me paga belasting. Então, sabe, me dá aqui, não, me dá também, é xingam florins. Olha, me dá também. Coisa da bugirar, coisa da paralisar inteiro o sistema. E você está pisando, mas já pisar agora aqui. Vamos lá, que também passa.
Estou ainda pensando na América, também tem bastante negócio quando eu tomar papel lixando dólar. Não, show, tampouco não tomo papel lixando dólar, nem 50 tampouco. Nem de 100, nem de 50. Mas esse aí, 5 minutos, me abrir, por exemplo, o essência falsificar. Esse de abrir, mas aquele não é a diferença de dar, Vivian. Esse sentado é hecho com empresa, não tem suficiente câmbio para 100 dólares. Não que 100 dólares está falso, diga 50 dólares. Isso ainda é possível na América tampouco, se você é um crime federal, como está aí, castigo de vida larga, para isso vou falsificar a placa na América. É conotação da outro. Na coxa alta, não está tão mexendo o florim, para sobra, está fácil para falsificar a moneda da Biel, placa da pele. Semana digital avançada e tanto, não está copiando. Quando a BIP é hecho com ele no Punavo e sem back, a BIP é hecho com a placa está falsificada. Na América, quando eu estava tendo aqui, vou dentro do lugar, eu estava já, se me dava 100 dólares, me cambia para outro domingo 100 dólares, outro domingo 100 dólares, me dá aqui, dá com o câmbio para me dar uma renda. A receita é diferente com, me sento uma nota de gente, porque a diferença é fundamental. Bom, stavo anche un rato arriva altro cos. Non ti ha la mia attenzione, arriva di fare altro cos che mi deve back di banana giz. Cosa mi sta... Scrivi cosa qui. Come era che da fermo, allogami da base con intero assunto di moneta, con picco, con stebis, eccetera. Mi stava invece passando a capo di tratta di un caso in San Marco realmente a semidolò. Cammina che il ministro di giustizia di San Marco e l'ha permesso a un mamma proprio a San Marco per una espulsata. Abaixando domingo. Durante 7 anos, a mamãe não pôde aguardar o senhor na Santa Marta. 4 dias na Santa Marta. Então, o ministro de Justiça de Santa Marta, é caso que está interessante para nós também. O ministro de Justiça de Santa Marta decidiu que vai fazer tudo coisa em quadro de lei, mas que a senhora vem back. E a senhora Ana Cuevas, que ele chama, vem back. E il ministro disse, guarda, ora vengo a Ana Cueva, sono St. Martin in realtà. La vivo a St. Martin, proprio idioma, proprio... Non è il ministro disse, proprio inglese, sono a metà proprio inglese. Se io non attacchi, se io non sono grande, abbiamo una bambina grande, 7 anni non mi resumiamo. Per motivo di sistema, non è legale, però ingiusto. Ma non si è un po' di esempio, non è che non andiamo. Mentre con mamma sta fuori, io non attacchi. A mamãe está a foco e eu não nasci aqui. De maneira não gosta de proteger aqui, quando se proteger. E não sabe, direito humano não gosta, não sabe, direito familiar não sabe proteger-se. Até hoje, a vista tem aqui, não está um lugar de 150 nacionalidades. É mês. O ministro da vista, a nasce for de maior estrangeiro. Então, nos ministérios, 50 vista. Cria unidade de um pueblo, né? Isso não é isso que a senhora Bina está querendo criar um presidente. A mim que é, vista em certo sentido, como estou contente com ela lá. É ambiente familiar, é princípio familiar. Rigi sua decisão. Me espero que aqui não andamos nos ministros, nos autoridades, está sem mesmo curso. Estive evitando naturalmente matrimônio fictício, que tipo de coisa que a gente não tem direito, que não me ajuda, que não nos... In the ombre, a vedere in the muoio tambi, viceversa, per non avere diritti per chi da chi non. Però caso non cammino bofor, dimostrato, immaginavo che ende ta stima e ende di verdad, non che è un cosa ma c'è soggettivo. Immaginavo che ende ta stima e ende di verdad, ende da straniero, e da di Santo Domingo. Ne ho chiesto di niente, amico di me che sta innamorato di venezuelano, non da mia anche. Che caso con non? Personale di UFO, come è stata vigilante,
Pero bueno, pasó para hombre a ver a enamorada y señora, cuando bota prueba y señora su ambiente familiar, y te fornicio una que la haga en la Venezuela. Me está cauteloso, pero me se la haga así el principio de derecho humano moral. Me está que está difícil, es un dilema muy grande. Yo sé por qué ha sido en pasado con Brooks Tower, de formalizar en que está bien aquí. Aquí en otro plan, aunque no haya apoyo, nosotros me dice corte baja de tren de Nabo. Algo que no da caso individual de WAC. Pero un gente que está viviendo aquí, hay que no traje, ¿no? El mío cosa, por favor, está formalizando jamaicano, haitiano, dominicano, venezolano. Formalizando, papi, no, la gran me paga prima. Algo que no está haciendo uso de nuestro sistema de hospital, o no está mal, no está pagando un prima. No se paga. A mí te quiere bien un sistema o cualquier cosa más mejor de su contexto, bien con norma, ¿no? También no va a utilizar tal caso sí, tal caso no. También tú tienes una anta para, que no también un cosa arbitrario. También está un ministro de inmigración de decidir quién te queda, si quién te queda, no. Un viaje, me lo voy a avisar ahora, tengo un viaje, me dimiento con 2 mil, no sé, mira, de fútbol o qué. Pero una cosa ahora, me dimiento con 2 mil en diferentes casos, está igual. Como una decisión así aquí, una decisión sana. Claridad para tu rende. Caso muy interesante de Ana Cuevas, regresar tanto, me acomodé en agradecer a nuestro amigo Gromico Wilson Machaco a intervenir en el caso para la justicia prevalecer. El ministro de Cabe también. Dice Duncan a Gromico Wilson, y yo creo que vive en San Martín, mi familia de San Martín, que busca su futuro y en el. Y por cierto, me mira que la firma también está rivalista para el próximo elección. La batalla de la elección anterior, que no lo logra, pero que no le firma. Está con el partido NOW. NOW. O sea, hay un cosa que está en mi servicio. Está el proyecto de Courtyard by Marriott. Me conoce Gilbert de Carlo. Leo, por eso potrei a día de vacunación que la pone un potrei grande, Santa Rosa, por él me vacunar. Y ahora que sí, a lucha por su proyecto. El proyecto queda muy bonita. De arriba mira, para dentro. Muy lucha. Y vos vas a enviar a mí te cuenta de más hotel. Porque también hotel, otro vez más hotel. Eu amo aqui tanto feito 2006 em Homer que já permite para o projeto. Eu venho sabendo de 38 anos passados. 28 anos passados. Feito 2006, eu tenho o ministro Cooper, que era deputado de infraestrutura. Eu tenho. Eu mesmo deputado de 2006, eu vou aqui na abrir o projeto de imagem. E não vou dizer que quando eu quero o ministro Cooper, agora eu tenho que ter crédito, unir seu crédito. Ela cana junto com o Gilbert Ricardo, me daquele tanto amigo. Ela cana com tudo inversionista, na pasta de roupas lá. Ela cana com não, cana com não. E te pensei orgulhosamente essa imagem. Ela iba a palavra na abertura de projeto. Então, nos meses, não dá o momento o acto. Enviar a culpa para as coisas que me devia se comportar. Porque tem enviar as coisas bom também. Nos meses, chegando a cultura, caminha a nossa prêmio. A gente não, quase, os bom também. E... Un costo, yo estoy trabajando, ¿sabes? Sí, Danke. Ayer también tuve un problema con la cantidad de años. Yo estoy trabajando, Danke. Él ha pasado 18 años ganando con el proyecto y él ha puesto un, verdad, un olla de hotel de Ari, de Ari. Obvio, bonita de arriba, lugar central, correcto, para Marriott, un buen producto. Para Damien, ya se ve que hay una comunidad para allá, un casino también, eventualmente. Que ven. 652 camber, 300 ainda está de trabalho na hotel. A mim, absolutamente, eu vou partir mamba, não. Para Gilberto Ricardo, passou persistência, tudo é inversionista, não, tudo é onde a foca guarda, a pasta de tudo é com, não. Vamos suponer, para ver o projeto, remodelar, reinvertir, COVID, e hotel tem. Está bem, senhor Ricardo, com o projeto. E danke na ministro Cooper. Nota lá,
você me disse que o piano, o piano. Naturalmente, de acordo com sua coisa, para isso funciona. Pero, é da puxa. Me disse que o puxa ali, o emissionista, então, um coisa me quero acordar, pela vista, também pelo um coisa, o mistério. O estadio homem se vai de banda. Ele virou uma batata caliente, Ministro Cooper. Estadio, hein? A mim, porque eu estava compreendendo, o lugar que tem desarrollo de mega pier, tem renaissance. Que a água não pode chegar a uma conclusão, e também passa que estadio, hein? Estadio, então, que é da maneira, a mim, que é da maneira, o futuro valor de nostalgia que tem, ela que é da maneira, é Cinelândia, de Punda. Nella neta e rosso e di me mai di ture Lugana nel punde tutta via Badia di Soria watch out per Nobira e Sinelandia di otra banda ofta si usa di un ultra moderno in un differente plan andi di usa di un plan grandi però in haia sul pisinda ofta ti sattive a mila napo ne vorrei che ne danchi poi c'è il murale anche da hobby bonito con un sepportista non però tu mondi si sciogli che ti piace che lugar. Ofeta bai, ofeta queda, cara, consequência não político, no momento visto que tá bai, passou a terceiro ponto, o mandatário é bem bai, pero nunca toma decisão, posso botar perder popularidade, preferência política, toma uma decisão, eta queda, dreche, em porque da caminha maneira tá assim, eta bai, toma decisão, vai pôr um estadio, outro caminho, tem outro plano, acaba desse aí. E mean, aquele machaco, não é aquela dura de 18 anos, trove? Aqui, 18 anos, não sei se aqui deve passar, coisa de onde é. O não está passando nem desse rolo. É de onde está passando, tá? É um estadio moderno. Mas não é o que tem agora aqui. Minha massa, Fabiana, senhor Ricardo, que é bonita projeto aqui. Está demonstrando outra coisa. Outra coisa também é demonstrar, mostrando, ora, botar em certo sonho, não? Como você entregar ali? Persistir. Então, para tu renda está fácil, naturalmente. Como é mineiro aqui, alô, tanto aia, tanto paciente. Tu reconhece aquela passadinha para o hotel tem? Ah, é como se está um sonho que ela viva, quando normalmente vira um nightmare. Imaginável que tu reconhece que passa, mas agora que não está contente com o hotel tem. Realmente está bem adiante como pessoa que puxa o projeto para resultar-se um grande candidato de inversionista, que por certo não há mencionar. O nome da Fred Curiel de Vida Nova também, papi, presidente de junta diretiva de Vida Nova, para financiar o projeto. Não, a minha vizinha aqui. Tem coisa boa da pasta também. Laga não se mencionar. Mencionar não, está dando um aliento. Avisavo, a minuto que era de mais hotel, suficiente para entrar para turismo de qualidade. Essa gotinha acaba, lá não construí, só de tudo permite, mas tem a minha existência, visto assim, mas se tem mais hotel, com o Kiko, como é ser? O que nos sinta bom, para entrar para qualidade. E ainda com placa para mim, gastos econômicos, não? Rosa, turismo. Na banda volta, eu vim na Santa Marta, e eu ainda mandar-me também algum documento. De coetela, não estou cumprindo com a tua regra de construção, muito bem, estudei. Aqui exatamente está passando. Tu ainda que está um experto, um jurista, que sabe, o tem certo passagem na cláusula de contrato, não está violando, que ainda está construindo cinco naves para mim, para certo parte não, de hotel. É hotel de Wolfenstein, não? Na Cruz da Mar. Sobre nosso mistério e nossa mira com os diferentes países do mundo, na Málaga. Eu já mencionava, a Málaga, a minha nossa amiga da Vivi. Puta comentada, a mesma nós. A Margaret Weaver, não me queria chamar. A Málaga, lá com sua protesta. Não mais hotel, não mais turista. Cada momento, turista anda virando muito para um país absorver. Também não está bem mais adiante. Mas também em outro país, na outra parte, na Espanha, também tem um lugar. Não mais turista, não sou bem mais turista. Que é bochincha de turismo. Então, se não sai assim, não se toma decisão, pode adiantar. Não mais. Câmara de hotel, para dar nosso meio ambiente, dar nosso ambiente, nosso ambiente de clima.
quando finalmente o clima me está bem para nós perto. Isso é o que mais leu. E o que sim, não gosta é comunicado de governo, da Gaba Machá, para rescatar a refineria, só não rescatar nenhuma refineria. Não cumpre o que ter não anunciar que permitir. A refineria também abre por refinagem, o golpe de renda também é trabalho, para ter férias, para ainda não entrar na refineria. Algo que não é blend produto. A sua lei não está permitida para refinar ainda, botou até 6 aí. Botou também um comunicado, uma maneira de manipulação, para dizer que 10 anos não se lugar em operador. Essa aí não está batata, é ideia original. Não gosto muito dessa coisa, mas desse comunicado, também era com um engano completo. Me está comandando como tenho enganado ainda a campanha também com os dias para permitir que eu abra a refineria. Me está pensando em uma chance. Agora, me não está contra de hecho que também blend. Me está contra e promessa que eu faço. Então, eu também me disse agora que não vou cumprir com a promessa, mas não cumprir com ele. Quando 3 mil anos não vou registrar para entrar, não também está 2 meses na ilha, isso daí é trabalho. Eu também sempre vou manter o trabalho na cruz. A companhia também investiu 70 milhões de dólares, 5 anos. Também no momento essa visa na diferente ocasião, com nota impossível postar uma refineria com 70 milhões de dólares. Ou seja, pelo menos 150 milhões de dólares. Fica um fit. Então, é coisa e manipulação de um lugar como um grande logro, é nota, é logro de contexto de lo que vai permitir. Isso aí me questionar. Me questionar o grupo que vem, Oryx. Agora ele chama Oryx. Não maneira que tem um senhor que me chama em outro, Onyx. Onyx é outra coisa. Oryx, senhora. R. Bom análise, senhora, por certo. Mas ela faz com isso, o análise da CAI e outra teoria, ela visa Onyx. Ela quer visa Onyx também. De acontecer o que permitir, não logra. Admitir como não logra. Não só logra o que está aqui. Como é algo novo, o hope menos com o que nos quer, este passivo, segundo de minha vista, um bom governante, que a minha vista tem aqui, nossa curva, se tu nos esforço, mas não me manipulamos, não me manipulamos. Me dá muito saber para me manipular. Espero que vocês agora que estão escutando, vocês tenham suficiente saber, suficiente informação, suficiente ato, para não largar com a vossa cabeça boa. Aí se enviar mais, vai tornando a compreender. Não tem nada contra de blending, também a indústria de blending. Não pode haver refineria, mas agora, lei no meio ambiente, se trova, aqui 3 anos, quizás só saia exata com, na dezembro, o mês de firma, acordo definitivo. A mim está sempre, como se não me dá asfalto ali, vou de, a mim dá asfalto ali, vou de refineria. Refineria, asfalto, se firma, acordo com isso, andando com champanhe. Nadie asfalto, não siga, Yuli. Nadie asfalto. E não tomar minhas asas. Está me entendendo que nossa curva, que está aqui nos por. A minha beleza vê que, por certo, que o RDK 60 vai cava. Na 2026, janeiro 2026, se não assim, é a coisa que 60 vai cava. Tu recena, que quando assim, quando não. Tu recena, quando sai durante tanto anos de PDVSA. 10 milhões de dólares para anos, depois de 5 milhões de dólares. O que passa com tu recena aí? Que passa com a venda de petróleo? Você está celebrando com tanto santo? Quanto milhão você está aí? Bom, Zé, não só vender petróleo, não só saquei o cachorro. O que está passando aqui, Senna? Traz avião. Senna dá para trás, ensinança grátis. Sabe, cobrir com Senna de refineria, com saia. Onde você encontra na anual? Tá? Uma companhia de governo, uma companhia de Estado. Ainda que saque conta de dano. Mira, cada vez outra companhia na né, pensa que está de não é companhia da, não é companhia da de nós. Quando é que ainda não é para nos mira quando saímos da linha, aqui que o Bolsonaro gasta 100. Não nos põe em direção. Não nos põe em direção. A ver com a coisa, quando nos mete, vai puxa mais tarde. Espera, o próximo parlamento se puxa para a informação. Não é com a Lali que nos tem agora aqui. Vem back, vem. E a Lali não diz de nosso estado. Puxa. Mas apunta, não parece manca a vida muda, nos fundos de criminalidade, quanto tem na que está gastando?
Aprendi na banca para interesse para não sem. Você tem que cambiar a mentalidade que está sendo em outro reino. Não sem. Até essa é a vida que quando ela é. Quando ela dona o relato anual. Até outra não está vista quando na área responsabilizar. Até nós queremos responsabilizar diferentes aspectos de governo. De como é de cá não pode responsabilizar isso mesmo. Uma boa conta na anual está. O tem cutcurrent de declaring de accountant. Quem é o accountant? Princess? Quem? Botin um declaração que está tudo posto na ordem? Como está? Onde está na Bahia? E por certo, não tem governo que só faz nesse aí, governo anterior também faz, todo governo anterior. Não, puxa o suficiente para não ter claridade de tudo isso na Guiné General. $1 bilhão do Gaia, $1 bilhão. Já tem tempo que está tendo uma conta mais que $400 milhões. Produto de tudo aí na Guiné e pago para juros de refineria. Conta 30 anos, BG5, já passa, $5 milhões. Já para na 40, 450 milhões. Dólar. Uma florinha. Dólar. Uma na Bahia. A situação como se acaba? Escaixa. Pensei o projeto na sua para. Pensei o projeto não está quedando na metade. Você não está chegando mais. Nós estamos manipulando o povo. Nós estamos muito saber, muito formar. Para o povo. Bisa nos puta un gran logro. Nota el logro de lo que va a permitir. Es este punto. Entonces, mientras contra el bo, nada, mientras sea la cosa para ir a comprender. Va a visitar tal cosa que hace. Va a visitar para el matrimonio y el mismo sexo, ¿no? Sí. Ya había una semana y ahora en aquí, cosa otra arriba, bo. O grata decidir que el matrimonio y el mismo sexo está permitido a cosa. Y a Aruba. Y de un país en Caribe, en Sirena, se matan también, consecuentemente. Va a permitir votar contra, votar para cosas. Lida na secta para apoiar o governo para parar coisas. Aí vai campanha. Conta de essa contra a favor. Bastante na eleição. Bastante de todo tempo para parar coisas. Não. Você vai pompa com o assunto de gás, gás preto, minha coisa de ribeirixi. O tempo não dedica mais atenção mesmo na lei. Você vai falar a lei de emergência? Não por. Você vai falando lá, o pico. Por uma coisa que está prolongada a lei de emergência. Porque minha moça anda a lubidar, proibir para lubidar, o que coisa aí? A missa, não, a lei de emergência, anda me cuidar para o telefone, meu casco, Kiko, não por. Vamos prolongar a lei de emergência. Não tomar minhas, não enganar me, porque eu estou tentando também saber para me saber que ora para manipular. E a boa. Então, se você quer você escutar uma explicação, então, você quer uma boa liberdade. Boa liberdade. Agora, a medida que a reunião liberal não logra o coisa que tem contexto e logo você não permite. Por ainda não você está desamputado agora que 270 gente, pera, está em 3 mil gente. Você está guardando o trabalho. 3 mil. 260 gente. Inversão. $1 bilhão para reativar a refineria. Para deixar tu pipa, tu coisa. Está crescendo o trabalho. $70 milhões. Aí é a banda com essa história. Mas mira, com um desenvolvimento interessante, você também está bom para tomar nota de dia. Nasce no acordo com o Rafa de Rotterdam para começar a desenvolver terreno na refineria Isla. Também um experto especial. Não tem diferente projeto de terreno que está baixando aqui, projeto de refineria também, parte não está ativo. E se acaba tendo uma indicação, o mundo quer baixar de refineria de antes mais. Não importa um pouco, a refineria está bem. Você não precisa mais ter dinheiro. E pipa não é, duvida. O ex avisava dele que multa. Se não for uma sala, multa. Mas um curso moderno assim, não. É isso que eu digo lá, também ajuda para desenvolver o terreno, não. O que não é indicação. O Iaca vai entregar um pouco a ideia de que a refineria não funciona da maneira antes de ela funcionar. Não tira santo de meu ovo, a refineria não está bem abrindo mais da maneira antes. Porque tem blending, porque tem uma indústria petroleira aqui. É tudo possível. Portanto, uma indústria petroleira aqui em outra área mesmo. Tem que estar vendo assim, uma máquina bem que coisa. Então, se você põe na Belambaia, você tem um tanque aí na cava. Uma área não. Mas tem que vai quitar um monte de trove.
nós vista moni da nificar nada, por exemplo, mira o calentamento global, porque a moni tá importante. Cada moni boquita da palo, boquita que tá la roseia. O que ajuda a nós? A meu contexto. Antes eu vou dizer, baixa moni bom, andar a casa. Por isso foi mais ao em dia. A natureza também vem a cabo. Que men não vinco e para halas que me unta contra vos na mitad, nada. Quando vos tan não tomar me assim, não gaba um cosco, não um cosco de gaba, nem louque, mas primitivo. E outra semana que está também, me sora, ora, pô, nem vou remar ainda outra semana de que a sentença, lá que deve estar, é bem outra semana. Porque vos tan comentário, me sora, e de vos tan consórcio, não, como se vina aí. Com sorte, não. E você andar a de veredicto de honrado. Também matrimônio de homem com homem na cachorro, mãe, como é? Não, também. Aí aqui, pô. Quem tá por? Tá não. Não, nada, nada por. Ou está contra. Não vai para eu. Tá me incomodando para ele. Honrado, por certo, tem instância mais alta de reino holandês. E botar mará na e veredicto. Até nos calmos, eu queria vir com lei para fazer coisas. Desastre ali, até nascer. Entendi, tampouco, ele vai para Panamá. Para Latino. Quem é para Latino? E, incluso, o presidente de Estado também não é para Latino. Para o membro de Estado não é para Latino. Para não, não se conta, não. Vem aqui, Lomba. O lobo pede coisas. Não se conta de Holanda que lá vai. Ipco. Ela pisa machaco. Tu ainda vai ser vindo na conta de razão quando na casa tem uma área. Palavra. A vai para Latino, para o meu grupo que vem aqui, lá no sistema de Estado, quanto bagasta? Marcelina, quanto bagasta? Quem mais vai? Ou seja, para aqui do lado, vai tratar nada, cliente faz. Calma, não para nenhum. Quanto bagasta? E coisa nos me se pressa. Arriba não. A vem de Estado, está tendo reporte de Hano, e comissão de inquesta. Aqui vai minha cabeça de madrugada, que era forte. Tinha 28 páginas. Aí eu vi assim aqui. Não vi nada com o nosso outro batassar, cara. Quando tem controle do projeto, para cambiar lugar, esse lugar, esse sítio, esse é projeto mais caro. Tem um grande candidato. Tem dois grupos que não há bem mês e testemunha, não. Puta, entre outro balas, Nidam e construção, construtor. E pierço, mas não vim. Mas sobre nos lei não te permiti. Vou obrigar um gente de outro país de reino para vir testiguar de um projeto de voto. Sendo a boca agora aqui, para vir uma lei, também da hora que eu tenho em questão parlamentário, um gente que está de reino, mas tem na tua em questão parlamentário, mas que onde toma lugar. Mas está na falha, os controles, o viar na falha, os controles, também bem com, o Lua por antecipar. O revisão não estava tão bom. Em algum ponto. Coisa, é coisa como está. Visa sempre, não? Onde é smoking gun? Tá? Vai buscar um smoking gun. A pessoa vai ter uma enquesta. Aí vai para você, vai buscar uma enquesta para um smoking gun. Para ser a gente. Quem vai ser? Verdade, com ashes, com white men, com rocha, com meu lugar, assim, gasto, mas já cá. Quem a horta no projeto de. Cruzamento América Center. Está em apartamento? A mim está aqui não. Não é coisa intelectual. Como aqui na minha cabeça, de 128 páginas de madrugada. Me tem para essa informação aí mesmo. Se você quer um copy da camisa, se você quer um copy de rapport de inquesta, não é resumo, tem um rapport original. De 128 páginas. Porque ele sei, se você quer um copy. E ponto está que em questa tua lugar, para tu e a construção não tem certo de certo indivíduo, não com nada, está sem de projeto. Betriang, The Wind, Suzy Römer, Zita, Ruggenaar, Geisberta. Então, a colmo, o repórter mencionava que outra nasce faz de projeto. Quem a horta sem, quando na horta, te sei é o que avisa de comunidade. Tu também investigar, em questa parlamentar também investigar. Quem não está sendo, quando não está sendo, não vai ser. Nada.
Tanto onde costumo comitar se pensou em mim, também precisa de andar, visto que havia lá e beijo três de Staten e direito de dar informação na Staten. Tanto como se amplie, mais específico. E beijo três de Staten, não? Tá bom definir, cara, mas Staten, mas tem lá com sua sangue, pode estúlei. Já? Manda sua atrás, dispensa sua atrás. E há seu trabalho. Manda a compreender. E em questo parlamentare, sempre, 12 pagina. Mitad del Parlamento no está el y no está si no el CM, no comprende. No tiene habilidad. No tiene habilidad. Está mucho alto para saber. Entonces, es cosa que irónico, que pienso de Margarita, que les digo, ¿por qué amplia el Brecht de Estado? Para no haber más información sobre diferentes proyectos, proyectos que no necesitan también no supervisar, granted. Pero hasta aquí, hacer un acuerdo con de 30 años, el fin de casado se lo acuerdo, un grupo, un estado en da. El mismo estado, como te viste, como este tiene un beso de tres, me se puntra, un dan en da. Vos tanto vai para estado, o pos de nós, vocês é de bonito, para mim, são bonito, pos de Newton, um de pisas, um de gabinete, o fin de casado, pos de nós. Então, não tem informação. Serão cerimônias, champanhe, um hoax completo. De outra maneira, um regalo que tem um bonito streak. Então, ora, vou saber de onde é. Vai a sasso, sasso. Bota a vista como esse boga para mais transparência, para mais informação. Estado, mas tem um rol. Mas Estado tem um rol de RDK. De acordo. Certa cumprir. Agora está também, já acabou a firma memorando, mas foi understanding. Outra vez que é contrato definitivo, dia por mês, dezembro. Posso estar claro? Uma está ainda. Está ainda puxa passada um pouco. Posso, um tal de um banda só, botinho que pensa, guarda-te, ora me dando o nome, informação, me for contra também. Isso aí me direte. Me direte como está, da vizinha de Guichon. Newton, Pisas, vim visar-me daqui a Goitá. E o da Bundra, passa de branca cabeça, vai. O próximo inquérito parlamentar provavelmente arriva per i di Cossol. Vado da mira. Guardate per me inquérito di parlamentario di Cossol. Se ne pensa, andi in verità, sul paese Cossol, di 2010 mi arriva. Antes stava in questo parlamentare, il mio caro Vinto, in questo parlamentare di Pino Stava, o è famoso frase di Leo Chance ai tempi. Either you're corrupt or you're a crook, Minister of Finance. A marca de casa da gente. A marca de casa tem que ser mesmo lavativa que aqui não sabe. Deu chance de dizer, ó, botou um ladrão, ó, botou corrupto. Não sabe de um, é questão parlamentar, sempre para a bunda, me arriba parca, a ver se é um debacle completo. Nós, não. Puxa suficientemente está, vou poner o papel quanto como que por outra recomendação me se vi beleza orhanen me se vi um curso ministerial para guiar por aí como se um business case como se compreender que coisa não se botem um estado que não está compreendendo nada de coisa se botem renda na coisa que está em posição que não está compreendendo a coisa bom, está para guiar em um projeto grande uma ideia, um ideal como não está para pensar que tipo de renda não está com nossa foto. Não estou compreender absolutamente nada, não pode ser nem holandês. Vou compreender que o aeroporto vai estar em holandês proximamente. Espero que também eu traduzi o que nós somos era. Gostaria de um caso interessante, como era Nabo também, que era contado, se por mim, para a Larissa Prenten, 607-12-16. Eu tenho um regalo para a escola, para a classe, seja como que ela entra, MOC, para a escola, para a classe, e para a grande candidata, Pavo, eu recordo bem, Michelin, quando ela entra, está em boa classe, quando ela está na escola, Michelin acaba na escola com um bom resultado. Ai, vou para a MOC, vou para a Flené, vou para a tudo sorte de atributo.
e a minha assistência é 072-16. Para liberar o jogo, o website também tem uma informação sobre como está apresentado em público e também tem uma informação sobre como está escrito em carta, como está solicitado e também energia, vida, nova tempo de vida. Da mesma maneira, energia. Mas estava aí, era para estar dormindo assim aqui. Aí eu dormi assim. Eu me disse, eu vou falar, ei, vai lá, gato. Vem cá, vai estar em mal direção. Ei, mas é um alívio, mas ando com alívio, velho. Sim. Mas eu vou te encher, ai, tu não me deu a mesma direção. Eu dou a cabeça, vou te dar dia. Paracetamol, paracetamol, paracetamol. Posso me trazer esse artigo, mas eu achei interessante na BBC, tanto em entrevista, com um senhor que chama Antônia Cooper. Esse senhor aqui, Antônia Cooper, se o homem, se o estava tendo câncer avançar, ouvido-lo. Essa senhora dona muita morfina, mate muita. Saquei muita por isso pena. E me estava bem mal agora, incurável, terminal. Ela deu uma entrevista com o BBC e Simagi. A entrevista me impora, aguanta mais esse sofrimento de mim. 7 anos. Na dezembro de 81, ela deu uma dose extra de morfina. E muita morre, muita já tem câncer de etapa número 4. E está tendo um sofrimento enorme, segundo a mamã da Bissa. Está coincidindo com o que eu disse ayer. Se chama Orega Artigo, bem com a mira da BBC. Me disse, guarda lá, toma ver com essa imagem. Também, em dado momento, nos está alargando o sofrimento de gente. Uno, mentalmente, não está mira perspectiva mais em vida. E, em outro lugar, nós estamos prolongando a vida de gente que tem um óbito louco. Ou seja, nós estamos egoístas, nós queremos seguir viva. Um gente que não quer viva mais, tem dolor, não. Vamos ao sistema Nampa digno para nos ajudar a sair por dentro da pena. Essa coisa é discutível. Agora, se é cristão, católico, Kiko, se está Deus, pode não é disponível. Mas, mentre tanto, ainda está sofrendo, não é dolor. Mas, depois que tem na vida, passou para a tua mamãe, para a tua tata, para o meu filho, para o romano. Mas, a você ainda está sofrendo dolor. E assim, cambia o pensamento. Que ainda sofre, tem na último. Finalmente, na cura tampouco, e ainda precisa assim, que a Deus se diz sempre de milagre. Esse debate nós vai discutir, por certo, com a senhora, precisa de entrevista, mas também dá tão coisa. Fica mais remarcável aquela bicha. E também, num dado momento, até nossa saca, nosso animal de casa, por na pena. Pois tem um cachorro que está penando, não? Não pode dar uma massa. Pode estar lá, então. Ou ainda diz assim, mas um animal está outro com gente. Eu também sou um ser vivente. Tripofia. Sim, mas o animal ainda pensa. Dolor, sim. Banha, sim. Discussão, banha, sim, uma discussão pública. Não é que tome lugar, mas se como já acaba de tomar lugar, silenciosamente, vai formalizar, vai ser discussão pública. Um gente que está de pena, não está me dando perspectiva mais, e para tomar decisão, passa um mês. Quando quer seguir vida, viva, no lugar de cometer suicídio, é mês. Eu penso que está roubando mal, roubando dolor, mas não quer viver mais. Não está no instituto, não está no caminho de cuidar. Um sofrimento enorme. Eu não sou muito egoísta, não sou que é para não vai. A minha mama, está como que é, mas me leque vai. E a outra mãe, papia. A mamãe sofrendo de dolor. Na minha subida acabou, 105 anos, senhora, tem. Eu me avisava, eu sou mami. Não, a boca é para... É que é da minha mama. Assim é discutível. Vamos passar ele, já são horas, acaba aqui. Nós temos 1 hora, acaba. Não se vai acordar, não já, hein? Não so quanto non sai ovviamente di E40 anche per stanco sta contribuito in maniera di viaggi via via non sai E40 di Mainta anche per disordine e también quanto buona si pidi
extra tem um pare artigo interessante a ver mi telefono di fuori ma niente di quei extra uno tra un fronte di segumine o assicuro di come andare e fronte di segumine da chi è passato. Da mandarmi le cose che e front page assim não tá indo bom guardar um rato me tivesse outra coisa e teve uma antiliança da web um artigo interessante que a minha dona da bispo aparentemente rato não visto com o ataque ministro Silvânia Villa Regla antiliança da como está em boa que voi sapete, mi dà bisogno di un cuore, potete stare in ascolto. Ministro della Finanza ging buiten boekje. Ora mi sa un po' di la villa lei, no? Anche se che rapporto è venuto a la villa lei. Dice che esonerà e genera 3 milioni di euro e la villa lei. Su come si tratta di costruzione uguale. E non è così. Ora uno tratta gente uguale in costruzione. Anche ora potete virla a lei. Dati un buon analisi è Oryx, the best albare che tiene ora qui. Porta a Rotterdam per aiutare a desarrollo di area di industria petrolieri di refineria. Staten nu aan zet na HNO enquête. Questo è l'articolo più importante che ho in e come non dare 40 mezzo mani si mette in menzionare ma non pare potete che questo strappamento di plaza a comisa da facendo tutto cosa può una plaza luogo storico con uno salanda con allora come si chiede a turlo che ti parte in pericoloso per me. Mi sto tagliando e so che vigilante. Anzi, il mio sistema non per me. Vigilante. E da mi mese è la commissione a assistere per me come commissione. È una turma inta. Quindi dopo taglia e front page no. Mi te chiede di bevo non, però ti un front un articolo di 40, ave. Tu vai capta, ho più attenzione. E acaba ne ore che mi inta. La maron. Un cittadino entrega che ho con il ministro nella sua ricerca. Un maltrato. E mi ha dato un drone, da quinta, quinta, che a me te, a me sa, che te ne sa. Per questo vedrà essere la menata, mi ha mandato in ambito, non mi ha dato qua, non mi ha dato niente, qua di non. Mi ha dato 8 tempi, non ho avuto niente, double funzione. Un in non. A maltrattà. Un gente che vai a intergarti. Mi ha dato un informazione di casi. Non mi tengo che mi metta in discussione. Però lo che può passare è che cada ministro può essere non dammi. Non te ore, se non ho visto con te, non te ore. Se ti ho col base. E ne hanno tendenza. E sei un esempio, no? Che è rilevante. Che mi metta chiesto sulle rilevanze. Un mandatario che ti tengo un bululù. Che rilevanza. Si può mirare quanta gente si pregunta da chi, da chi capace, da chi moneta, eccetera. Non ha si messo una domanda, non riba high no, non ha si messo una domanda riba refineria, non ha si messo una domanda riba differente altro tema, cosa vai avanti? No, poi è soltanto abbo, però, potrei dire che cosa in questa maniera non ti ridasci, non dai, copertura mezz'ora, riba epta circola, kengo, kiko, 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 ora che si era quella di refineria, anche tu ma non sa si?
Olha, esse aí é o nosso problema aí, ó. Esse aí tá nos downfall. Como está em terceira tangue, o abo tá onde é que tá o acus crime, o de qualidade, tendo que informar. O tá bista tendo que me que escuta e coisa aí também, pero me tá roupa interessar para estar aqui com a encuesta de parlamentar indicar, me que está aqui que passa na refineria, me que está aqui que tá passando no Florim, me que tá passando no Chen Florim. Eu sou porque da de coisa do mundo de quem? Tá quem? Tá quem? Tá quem? Moneta, Kiko. Queremos subir de lá. Se dá de dipas que 3 bilhões, assim, 3,9 mil. 3 bilhões o ministro de Finanças a esconderá. Então, a vista também, tem o conselho, minha leça, o nada vista, vou dar um incentivo fiscal. Uma gente, uma suavização de balanço, mas sempre eu tenho que anunciar para mim. Vou tomar uma decisão de depois vou também reparar, deixar o que vou fazer. Então, na ABC, tem aqui, 3 mil bilhões que eu vou dar, ou vou formalizar, depois que eu vou pegar barco. Não, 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 é quando eu estou assim, não. Vou ter que anunciar para mim, passei lei, dou uma balança, dou uma instrução, então, depois, vou estar mandando nosso conselho, nossa fórmula dizer, não, aqui não vou estar mandando nosso um conselho, pedir nosso conselho, com base, acaba. Esse é o ponto importante. Esse é de antiliança da Flá. Tem curso de dia, está sendo 40 meses tanto, se alguém ainda for arriba nós, arriba 40, estranho da parte, a minha mente, da maneira... Então, né, assim, mas acabei aí, né, o vigilante. É vigilante, tá... Não, ouviu? Já era. Atlas da Plata, ouvindo pra mim aqui, já era. Já anda cana 24 horas mais lá. Tá aí, dinossauros, não. Mas tem que não dar, não, respondi a 24 horas, tem na cabeça. Danke de tua maneira. Ei, danke o Agnus Crime, quando nos cuidamos em banco, nós que vem, danke bem, assim, resto, assim, nosso, do nosso suporte, está precisando ser machetando mesmo. Para mim, são um bar de viagem, nós conseguimos aqui, não vamos sair informação somente, se não sair um empurre, e, nós apreciamos machetando mesmo, e, ambos são suporte na nosso streaming. Danke, fare nota obrigatório, não sei se é obrigatório, não estou por ser obrigatório, tampouco, está aqui na ABO. Quatro meses, vamos ver, eu vou estar bom informar. Qual a nossa ideia tá um show de notícias, críticos, scherpi, relevante. Não sei passar a titular dessa notícia, dessa comunicado, para o comunicado, não? E se você está interessado em comissão de questão de ANO, seu rapport, la Gami Summit, eu passo um copy para você, não? E, cara, tem um caso interessante, e o senhor mandou uma carta. Mas é grande isso. Mi ci avevo un tre promesse per passare carta, ma è cosa come vedi a me non pare a passare, io non pare niente. Sono venuto a vedere contatto, non so se mi sembra più gente con altro, toh? Contatto umano. Un cosciò che tengo più contatto con altro. Ma stima altro più. Allora il signore spiega che è gente nella casa, è gente con acqua. Então, ela ajuda em muitos homens na casa para a escola seguinte dia acompanha. Na casa de Ana, que eu estou com a mão, então ela ajuda muitos homens, acompanha para a escola. Então, ela está com muitos homens para o dia. Então, muitos homens dizem, senhora, está com a quem me dá? Está lendo. Senhora, ajuda-me. É como está Ana, senhora, ajuda-me, dia que não está tendo problema. Vai por a seguir para a escola. Tem a história aí. A história ainda está tudo caminho, sabe? Sabe contando. Não sei se potrei assim com o olho de renda, como eu não empanho. Conta história, né? História de uma comunidade que está ainda parte grande e parte humana de gente. Não estou perdido, Xona. Não estou perdido. Parte humana e não se lê de nós ainda. Mas nos tardar, mas é também perdido. Mas individualista nos também, mas egoísta, parte também perdido. E a mãe ainda vai ser contente. E a mami, se me contento. Anche perché guarda il film, e di 6 ore, di futebol,
Nós também conseguimos, porque estava bom, bem possível que eu tinha prolongação de campeonato europeu de futebol. Se tinha prolongação na Copa América, não. Então, eu olho, quizás, eu ia atacar um pouco mais tarde nos horas. De toda maneira, Deus poder nos sorteio. Thank you for watching the streaming. Você não cuida, Shonan. Passa um tuxi dia. Passa de aviar, para estar de aviar, né? Ficou bom.